Pois é, não. Posso pedir-vos só um segundo de atenção? Aos 20 anos da TV e também relacionado com esta conferência, como vai ser o jornalismo nos próximos 20 anos, mas sucedem-se os cânticos e os slogans, bolsas sim, propinas não, para os bancos vão milhões, para o ensino dos cães, a palavra de missão a ser também repetida por alegadamente estudantes que estão presentes no auditório e que não permitiram que estivessem reunidas as condições para que Miguel Relvas discursasse na cerimónia de encerramento desta conferência que celebra os 20 anos de TVI e também perspectiva os próximos 20 anos no jornalismo. Quando chegou aqui ao ISPTE, Miguel Relvas fez questão de dizer à nossa equipa de reportagem que falaria à saída depois da intervenção aqui no ISPTE, que acaba por não acontecer. E este é mais um evento, mais uma aparição pública de Miguel Relvas, onde a participação do ministro acaba por ser interrompida com gritos de protesto. Ontem aconteceu no Clube dos Pensadores com a interpretação da grande Lovina Morena. Hoje a canção não foi aqui ouvida, mas outros gritos, outros slogans, outros protestos têm estado a ser veiculados por, alegadamente, alguns que estão presentes, e nomeadamente com referência ao ensino em Portugal. Uma aparição fugaz de Miguel Relvas. Mediante as condições deste auditório, o ministro acaba por sair. Esteve aqui aproximadamente 15 minutos. Saiam as pessoas que só vieram aqui para isto. A confusão é imensa, como se falasse de ver devidos. O ministro Miguel Relvas está a tentar escapar, literalmente, deste edifício. Todas as saídas parecem barradas. E Miguel Relvas, neste momento, está a tentar entrar numa sala, numa escada de emergência. Vai tentar então agora sair. Eu te prometo a falar connosco. Na conferência sobre o futuro do jornalismo. Não é possível suportar assim. Está literalmente a barrar-nos a passagem, mas não foi capaz de evitar que os estudantes acompanhassem o ministro, que está neste momento no interior do edifício a tentar sair junto dos elevadores.
os estudantes neste momento a agredir alguns dos estudantes que estão presentes. De facto, uma situação muito complicada esta em que o ministro Miguel Relvas se viu